Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, Diego Rodrigues. Gente, hoje eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, no condomínio Sense, aqui em Shangri-La. 470 metros de casa, 5 amplas suítes, na beira do lago. Gente, olha que fachada é essa. Olha só a fachada. Que linda essa casa, meus caros. E o melhor de tudo, tá com um ótimo preço, tá com um preço assim, ó, de barbada, como diz aqui no sul. Como é que fala aí na sua cidade? Olha que linda, cara. Olha só aqui o paisagismo, a iluminação dela. Olha o detalhe aqui em concreto, fita de LED em concreto. Gente, essa casa aqui parece aqueles desenhos arquitetônicos que eles fazem. Olha só que linda essa fachada, meu cara. Bora lá, vamos conhecer? Então aqui é um abrigo para dois carros. As arandelas dão um charme no fundo ali, gente, ó, com um ripadinho preto. Olha só, gente, a entrada dessa casa. Vem cá comigo, olha só. Que linda demais essa casa. Olha só que show. Pé direito alto. Olha o tamanho, olha a altura dessa porta aqui, gente. A porta tem tranquilamente uns 4 metros de altura aqui, tranquilamente. Piso porcelanato. Gente, olha esse living maravilhoso. Sala de estar, lareira ecológica. Gente, pé direito alto com um espelho e fita de LED por trás. A casa é na beira do lago, condomínio de altíssimo padrão. Lindo demais. Meus caros, barbada. Vem ver essa casa aqui que tá com um ótimo preço. Olha esses lustres. Estilo infinito. Legal, né? Olha que legal aquele quadro lá atrás, ó. Show de bola. Vamos lá então, gente. Então aqui é a sala de estar, uma sala de estar grande. Fita de LED embaixo, aqui no mármore, né? Aqui a gente tem um parador, olha só que lindo, ó. Você deve ter visto no começo do vídeo. Olha só, aqui tem mais uns detalhes de ferro, né? Mistura um pouco o detalhe, então, né? Residencial com corporativo, muito demais isso aqui. Meus caros, vem cá comigo. Só vou encostar aqui por causa do barulho. Olha só, detalhe. A porta é com sistema de senha e cartão. Ela fecha automática. Isso é porta muito inteligente, meu cara. Olha só, vamos lá. Vem comigo, então. Nós temos tema de home theater também ali embaixo. Olha só. Olha essa escada aqui diferente. Toda ela iluminada até lá em cima. Uns vidros aqui, mais vidros aqui. Eu vou te mostrar depois. Vamos começar. Gente, nem sei para que lado que eu vou aqui, ó. Vamos começar aqui pelo lavabo. Olha só que linda essa pedra de ônix, gente, ó. Toda ela iluminada. Olha só que show de bola essa torneira, ó. Olha só. Linda demais. Aí o lavabo, esse sou eu. Muito prazer, Diego. Vamos escabelado um pouco por causa do vento, né? Aqui então é a parte do banheiro, do vaso, né? Uma parte muito boa também, grande, apesar de ser separada. Aqui a gente tem a primeira suíte, é uma suíte térrea, tá, gente? Já que estamos aqui, vamos mostrar aqui, ó. Olha só, toda a pia esculpida em preto, neromarquina, escovado. Linda demais. E aqui nós temos um espelho, ó. Aqui abre o guarda-roupa. O guarda-roupa abre o armário do banheiro, né? Olha só, gente, uma cama de casal. Olha só que ripadinho com espelho, muito bacana. Aqui foi colocado um lustre diferenciado, olha que show. Essa casa tá muito linda, meus caros. Tá com um ótimo preço. Hoje eu vou dizer para você, não se compra um terreno, não se faz uma casa e nem se mobília e decora com tudo que ela tem pelo preço que está sendo vendida. Vale a pena você entrar em contato. Olha só o detalhe, gente, até aqui na tomada espelho, ó. Muito top essa casa aqui. Olha só um detalhe aqui do banheiro, gente, ó. A parte aqui do lavabo, ó. Pode estar fechando ela aqui. Ó, ficou separadinha. Olha, automática. Ah, gente, ela tá com um caimentinho pra cá, né? Normal. Olha só, meus caros, vamos lá. Então aqui é a nossa cozinha, nosso espaço gourmet, vamos dizer assim, né?
Nós temos uma ilha aqui, um fogão cooktop. Aqui um detalhe de madeira deu aquele abertura no ambiente, combinou com o deck ali da frente. A gente vai ver que a gente já tem o exaustor também. Muito espaço para trabalhar aqui, ó. Tudo isso daqui, gente, ó. Aqui nós temos já duas cubas. Aqui a nossa churrasqueira toda de Nero Marquinhos escovada também. Aqui também, gente, ó, já vem com o fogãozinho do lado para você fazer aquele charque depois do churrasco ali, né? Aqui, gente, nós temos já duas venacs para você gelar sua cerveja, colocar o seu vinho. Olha só, mais armários aqui em cima, espelho. Gente, a casa tá muito top. Televisor aqui na sua cozinha, no seu espaço gourmet. E aqui a gente acabou passando, olha que cristaleira linda, ó. Olha a vista dessa casa aqui, meu cara. Já pensou você e sua família aqui, desfrutando? Então aqui é a nossa cozinha, né? Aqui é a nossa sala de jantar. Ainda sobra um espação aqui, se quiser colocar uma mesa de bilhar aqui. Todas aquelas janelas já abrem, a gente vai acessar o pátio agora. E olha só o espação que tem aqui. Demais, demais, demais. Vamos acessar. Gente, essa casa ela tem um detalhe aqui nas aberturas, que é o seguinte. Só te mostrar aqui antes, ó. Todas as tomadas são estilo K-Pad, tá? É bem fino o perfil aqui, parece que a casa não tem vidro. Eu vou te mostrar. Além da limpeza, é claro, né? Olha só, então aqui a gente tem uma área de lazer aqui, hein? Todo trabalhado com junco, pode molhar, isso daqui não estraga, tá, gente? A casa tá na beira do lago. Aquela bela piscina, com deck molhado, com aquela vista maravilhosa do lago. Tá aqui também, meu caro, ó. É só vir, essa casa tá prontinha, tá com um ótimo preço. Vale muito a pena. Olha só, gente, ó. Uma parede verde aqui, hein? Olha que linda. Isso aqui, meus caros. Gente, tava falando, ó, parede verde original, não é falsificado. Olha só, gente, essa piscina. Que linda. Borda infinita aqui também. Gente, olha só. Que cantinho top aqui, ó. Já pensou você descansando aqui com a sua família, aproveitando, seu filho se balançando ali na beira do lago. O canista está aqui, você pode estar pescando. Hã? O que você achou? Essa aqui ela tem um deck avançado, mesmo nível da piscina, gente. Olha só, nós estamos dentro do lago praticamente. E ali, meu cara, olha só o tamanho do castelo que está sendo ali. Alguns 30 e poucos milhões, né? Olha que linda a casa aqui nos fundos, meus caros. Não é demais? Linda demais. Gente, volto a dizer, essa casa vai vender super rápido, tá com um ótimo preço. Tá barbada, gente. Hoje não se faz uma casa com o preço que tá sendo vendida essa daqui. E o demais, você pode ainda tentar negociar um pouco mais com o proprietário. Vale a pena vir conferir. Olha só que legal esse deck com esse pergolado, gente, ó. Ali em cima tem vidro, tá? Aí não deixa, então, a água vir aqui. Você pode estar sentado aqui. E aquele detalhe ali, gente, ó. Se eu não me engano, aquilo ali, esse detalhe aqui, ó. É aço. Aço com madeira e vidro. A casa é muito top, gente. Olha o detalhe aqui do jardim. O terreno, ele começa numa metragem lá na frente. E aqui nos fundos ele alarga. Então, sobrou muito espaço aqui. O proprietário fez um jardim aqui, ó. Maravilhoso. Iluminação top. Olha, segue toda a casa lá na frente. Olha que show. Vamos lá conhecer mais da casa? Olha que legal essa oliveira aí. Vamos lá? Vem comigo então. Vamos lá conhecer então. Ah, esqueci de mostrar aqui a área de serviço para vocês, né? Vou mostrar a área de serviço então, é a lavanderia. Gente, essas almofadas aqui, ó, são aqui da rua, tá? O proprietário coloca aqui porque venta de vez em quando aqui, então acaba aqui voando. Vamos lá conhecer então a parte da lavanderia. Vem comigo então. Olha só, gente, que linda. A churrasqueira aqui é demais. Ó, então aqui a gente tem a cozinha de apoio que a gente fala. Mais uma geladeira grande, um forno, um micro, mais todo esse detalhe aqui, gente, ó. Tudo isso daqui, toda essa cozinha aqui ampla, ó, aqui é lava-louça. Tudo isso daqui você pode fazer aqui e levar para lá sem fazer a bagunça lá. E aqui atrás de mim, a gente tem a máquina de lavar. Que a lavanderia com máquina de lavar que por acaso tá funcionando, ó, tá se mexendo, hein.
A moça estava trabalhando aqui então, né? Olha só, uma bela área de serviço com dispensa. Vamos lá conhecer os dormitórios lá em cima? Vem comigo, vamos lá? Comenta aí de onde você está vendo esse vídeo. Comenta mais, comenta comigo se os vídeos que você vê no canal te inspiram para um dia você comprar um imóvel desse. É, meu caro, posso te ajudar nessa parte aí também. Olha só, gente, que living mais lindo. Vamos subir? Vamos lá? Subindo para o céu, parece, né? Não, mas não é assim que a gente vai subir, é sem força para ir para o céu. Salvação é de graça pela graça. Olha só, subindo então aqui, gente. Aqui a gente já chega num paradouro, um baita de um espelho. Meu cara, olha o tamanho de espelho. Pega todo meu corpo, isso que eu não sou pequeno. Ó, muito grande. O único detalhe desse espelho, o único defeito desse espelho, que ele tá no chão, caiu o preguinho dele ali. É assim mesmo, gente, tá? Fica tranquilo, deixa eu te mostrar a vista aqui de cima, olha. Que linda. Diferenciada, né? Agora vem cá, vamos conhecer então uma, a primeira suíte aqui. Acabamos de entrar. Olha o banheiro dela, que linda. Todo em celestão de cinza. Um nicho lá gigantesco, ó. Legal, né, gente? Ó, onde a água escorre aqui, ó. É ralo linear, escorre nos cantinhos aqui. Torneira modo comando. Aqui, meu cara, ó, como não tá sendo usado, a gurizada tá guardando as bicicletas, berço, tem neném nessa casa, né? Dá pra se trabalhar tranquilo, a cama no canto, guarda-roupa aqui atrás de mim. E aqui tem vista pro lago e eu já vou te mostrar. Vem cá. Vamos lá na segunda suíte. Esta daqui. Acabamos de acessar a segunda suíte. Olha o banheiro dela, que lindo também. Tem um detalhe de madeira esse. Gente, por mais que a casa esteja sendo usada, ela tá com um cheirinho de nova, meu cara. Você não tem noção, um cheirinho de casa nova. Aqui uma cama, né? Eu acho que deve ter nenê, por isso então o pessoal não optou pelo berço, colocou sob medida uma cama. Muito legal também. Olha só que legal isso aqui, gente. Bacana, é espelho e um nicho aqui, ó. Olha só. Guarda-roupa fica tudo aqui, gente, ó. Você está conseguindo ver um pouco de roupa ali, ó. Fica tudo aqui. Não vou abrir, né? Porque é particular. Ali, split já prontinho. Se você abre o guarda-roupa ali, encontra uma cueca, é meio constrangedor, né? Cai uma calcinha no chão, é meio constrangedor. Gente, essa aqui é a suíte master. Eu já vou te mostrar, espera aí. Vem cá comigo, vamos conhecer essa outra aqui, ó. Ó, então aqui acabamos de acessar a nossa terceira suíte aqui em cima. Cama de casal. Gente, aqui é muito legal essa aqui, que tem um detalhe diferente, ó. Olha o guarda-roupa todo espelhado. Também tem bastante coisa aqui, eu não vou abrir. Você consegue ver, ó. E aqui, meus caros, ó, tem um detalhe muito diferente. O que que é, Diego? Aqui a gente tem uma televisão dentro do espelho. E esse espelho aqui, ele vai pra lá e pra cá. Deixa eu ver se eu consigo ligar a televisão aqui. Vamos ver. Ao vivo é... pode tudo, né? Vamos ver se liga. Acho que vai ligar, ó. Ligou a televisão, gente. Aí. Ao vivo é meio arriscado, mas vamos lá. Olha só. Deixa eu empurrar aqui, ó. Ó. Olha só. Tá vendo que tem um trilho ali, ó. Ó. Então a televisão pode estar mais pra cá, mais pra lá. Tudo atrás do espelho aqui. Desligou a televisão. Nem parece que tem TV. Olha só. Vamos lá. Opa, sim. Cara, depois eu desligo. Deixa assim. Olha só. Aqui, gente, nós temos uma sacada. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Ó. Uma bela sacadinha aqui também, ó. Dá pra contemplar o pôr do sol. Que, aliás, tá lindo. Olha só que lindo. Tá o céu. Aqui a gente tem um terracinho com pedrinha. Tem sistema aqui pra não tá...
caindo umidade na garagem, que é a garagem, né? Sistema de irrigação. Aqui umas plantinhas de verdade, jardineiro, que acessa ali, eu nem sei por onde, mas é com o pessoal do jardim. E meus caros, olha que lindo esse pôr do sol aqui de Shangri-La. Estão vendo os cataventos lá, o parque eólico? Vamos continuar então, vamos para nossa suíte master. O terraço faz toda a volta aqui, gente, olha só. Vamos lá então, vem comigo. Vamos acessar agora a suíte master, mas antes vamos dar uma passadinha no banheiro dessa suíte que a gente tava passando, né? Ó, também siristone, cinza, pé direito bem alto. Vamos lá acessar a tua suíte, meu caro. A tua suíte, minha linda telespectadora. Olha só, acabamos de entrar aqui, hein? Cama de casal, poltrona, tapetão. Gente, olha a vista que nós temos aqui. Vem cá, deixa eu te mostrar. Até vou acessar ali para você. Vamos lá. Ó, nós temos um belo terraço aqui, uma bela sacadona aqui, gente. Olha só que linda vista que a gente tem pro lago. Olha só a piscina aqui embaixo, ó, toda iluminada. Olha o terração que a gente tem aqui. Que suitona, gente. Dá para colocar um ofurô, uma banheira aqui tranquilamente, se quiser, porque o terraço é bem grande. Gostaram, gente? Tem luz aqui, eu não achei onde é que acende, tá, gente? Desculpe essa parte. Mas vamos continuar o nosso tour, então. Deixa eu só encostar aqui um pouquinho. Vamos lá. Então aqui a gente tem a cama de casal, uma cama grande, televisor aqui na frente, painel de melanina aqui também, rebaixo em gesso, com detalhe, tá, gente? Negativo, um lustrezinho, umas lâmpadas de croica. E aqui, meus caros, ó, olha que diferente isso aqui. Nós temos um close aqui, muitos armários, olha só, são grandes, muitos, muitos armários, até não vou abrir muito. Né? Tem um ali que, tá, que é diferenciado, que eu vou te mostrar, que é esse aqui, ó. Um cabideiro diferente, ó. Olha só, ou para pendurar bolsa, não sei muito bem o que é isso aqui. Você pode estar comentando aí. Aqui também tem, olha só que legal, ó. Acho que é para botar sapato aqui, ou tênis, né? Ó, tem todo esse espaço aqui, masculino e feminino, ou do casal, né? E aqui nós temos o banheiro com duas cubas, a cuba do casal e a nossa banheira prontinha lá com uma linda vista pro lago. Aqui também, gente, ó, a gente pode acessar aqui, ó, os armários, ó. Olha que show, muito espaço tem aqui. Nós temos uma, duas, três portas grandes. Aqui é a nossa banheira de hidro. Olha os detalhes aqui, gente, ó. Uma bela casa, uma bela residência. Tá à venda. Eu quero te mostrar ela pessoalmente. Se você gostou, chama aí. Quero te agradecer, tá, gente, por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê saúde e prosperidade. Tchau, minha gente.